alguma gente, lenda. Não sei, foram tantas. Porque, tipo assim, foi ali que eu falei assim, nossa, a gente realmente é um casal aqui. Não! Não, a da bachata. Tipo assim, ficou todo mundo, caraca, vocês têm uma química de casal mesmo. Caraca. É verdade. E a da casinha também, gente. E de vocês? Qual são os favoritos? Tô curiosa. Conta aqui pra gente. Vai. Pra mostrar que eu não sou egoísta. Um pra mim. Um pra você. Dois pra mim. Um pra você. Um pra mim. Já tá maquiando, vamos lá falar com ela. Vai ser um inferno de papel. Bom dia! Bota ele aqui, estamos dia da terra. Bom dia, né? Você manda um beijo pra galera. Bom dia, beijo. Bom dia, amiga. Gente, a voz dela é essa. Vai, amor, manda bom dia. Bom dia. A voz fica muito. Agora é o Lucas marcar direitinho aonde a sua lá tem que ficar pra gente. Tá. E aí depois é livre. Se não, essa cena agora a gente fez até rápido, né? Três takes. Aí agora a técnica do celular. Take 15. Galera, silêncio!
Tô fazendo um clipe aqui. Quando a luz dos olhos teus, na luz dos olhos meus, resolvem se encontrar, larararara. Ai, meu Deus, que esse é meu bem, que frio. Que bonito! Que bonito! Que bonito! Mais linda. Será que eu tô atrapalhando o casalzinho aí? É sempre bonito. Deus é bom o tempo todo. Amiga, nossa diária acabou. Gente, por hoje. Não é verdade. É fake news. Daqui a pouco vem alguém. Vamos gravar! Vamos se esconder. Pela nossa amiga, vamos aproveitar que aqui vamos, é grande. Que é grande. A gente já se esconde em algum chalé, ninguém vai saber. Total. Olha, a Glau tá escutando toda a conversa. Glau, não dedura a gente. Não dedura a gente. Nem vocês. Say what you want.